Olá, amigos do canal Monarquia Livre. Nós estamos mostrando o primeiro encontro monárquico do Vale do Paraíba. Venha conhecer sua história, venha conhecer as ideias monárquicas. Encontro com vagas limitadas, dia 26 de janeiro de 2019, às 10 horas da manhã, no Centro Social dos Cabos e Taifeiros, CSCT, São José dos Campos. Mais informações em nossa página www.facebook.com/realdemocracia. Nós temos também a página de inscrições do evento. Aí está. Deixa eu voltar aqui. Acabei clicando. Você pode escrever aqui seu nome, né? Seu nome e sobrenome. E seguir o seu RG, tudo certinho, para se inscrever no encontro que acontecerá no dia 23 de janeiro. Vai ser um dos primeiros eventos de 2019. O primeiro evento será a aclamação à família imperial do Brasil, dia 6 de janeiro, na frente da sede da pró-monarquia, Casa Imperial do Brasil. E nós estaremos lá cobrindo o evento. E, logicamente, indo a esse evento que será muito importante em São José dos Campos, a terra da tecnologia, onde nós temos o CTA, o INPE, a Embraer, entre outras instituições fundamentais para o nosso país. Se inscreva, participe e vamos juntos mudar o Brasil.